dia hoje. E já vou começar a entregar um pendrive aqui pro paredão tudo azul. Faz dia que ele me pede adesivo. Aí eu tô mandando um kit de adesivo pra ele aqui. O chaveirinho e o pendrive chaveiro de 32 GB ele comprou. Paredão tudo azul. O nome dele é o Gideildo. Paredão tudo azul. Botei aqui na etiqueta. E vou já enviar pra ele ali pelo correio, rapidão. Devagar eu vou vendendo os pendrive aqui. Tô entregando um, já eu entrego mais. Cuida. E o fera ali, ó. Fera por aqui bebê. Rapaz, o fera tá acostumado. Agora a braminha dele é o tamanho, ó. Piriguete, ó. Piriguete. Pois é, galera. A entrega é assim, ó. Bota um chaveiro. Eu não boto o chaveiro logo no pendrive porque vai ficar com mais volume. Aí eu deixo o chaveiro do pendrive e o chaveiro do chaveiro, né? Do brinde. Eu boto ele e o pendrive. Aí você, quando chegar aí, vocês emendam, né? Deixa ele no grau. Bota ele aqui. E eu mando os adesivos. Adesivo aí pra galera aí que curte o canal. Pra se inscrever, né não? Aí eu vou já levar no correio esse daqui que é pro Paredão Tudo Azul. Paredão Tudo Azul tem um canal no YouTube, viu galera? Bota aí Paredão Tudo Azul e se inscreve no canal dele aí. O moleque é fera. Na hora que vocês botar Paredão Tudo Azul, vocês vão ver um coroa de cabelo grisalho respeitado. Tamo junto. E a moto tá ali só no ponto esperando pra mim ir lá, deixar no correio rapidão. Eita. Deixa eu ajeitar aqui. Ixi, tá puxando o freio de mão. Pegar logo é o vento, que o negócio aqui tá quente, o calorzão danado. Ó, ainda tem duas pingas aqui, ó. Duas canas aqui pra beber, mas não é pra mim não. É que eu vendo, não tem? Esperar o vento esfriar. Você vira aí, né? Eu fui no correio pela manhã, deixei o pendrive do menino lá no correio pra fazer o envio, né? Hoje é sexta-feira de carnaval. Eu não tô com som. Eu tô com som, mas não vou sair com som hoje, porque o negócio tá complicado. E eu tô indo ali, eu acho que no Grau Pisos. Tô indo lá. O cara do grupo aqui dos Paredão de Timon. Eu vou ver lá o que nós falar, tomar uma gelada com ele lá. Ele vende cerveja. Aí eu combinei com o Valmon. Vou já buscar o Valmon na casa dele. O Valmon foi tomar um banho. Disse que ia banhar. Aí por enquanto eu vou ver se eu passo ali na esquina do espetinho. Ver se ele tá. Se lá tá aberto essa hora. Vai dar certo. Passar ali na casa do Baigon. O vlogzinho hoje. Eu vou fazer um vlog hoje, viu galera? Porque hoje tá complicado. Eu vou passar aqui na casa do Baigon. Ver se ele tá por aqui. Acho que ele não foi trabalhar ainda não. Já não vi ele ali não. Olha, eu tô com uma lama danada ali, ó. Acho que ele não tá aí não. Fera Braba foi trabalhar. Galera, o Fera Braba foi trabalhar. Aí eu tô indo pegar o Valmon lá. Ele já ligou. A esquina do espetinho aí, ó. Daqui a pouco talvez não apareça por aí. Eu ia tomar um aí, mas o Baigon, mas ele nem sabia que ele ia trabalhar cedo hoje. Vou pegar o Valmon, loucura. Bora, menina. O Valmon tá por aqui, ó. Cara do diabo aí, ó. É. Vamos ali, vamos ver se nós achamos o no grau ainda lá. Era pra nós ter chegado lá meio-dia. Da hora. Ó, os caras aí no Lava Jato Ramos aí, ó. Lotado. Cuida. Cuida, menino. Sextou. Sexta de carnaval. Rapaz, que era pra estar um fluxo danado em Timon quando é carnaval. Mas hoje aqui tá todo mundo trabalhando. Ninguém saiu cedo do serviço. Estamos aqui no Grau Piso. Olha lá, ó. Rapaz, o moleque é bonitão, ó. Cheirosinho. É, moleque doido. Ele anda com a carrocinha ali. Rapaz, esquecendo de desligar até o carro. É o depósito no Grau Pisos. Moleque doido aqui de Timon. Olha a cara desse pet. E o somzinho? Aí, ó. Vou dar uma filmada. Hã? O somzinho que o jovem quer disputar. É de racha aqui? Hã? É pra racha? Não, aqui não, tá ficando. Não, tô falando do lugar, o som é de racha. Ah, olha, ó. É de racha. E bicho é doido. Mostrar o somzinho dele aqui.
Ó, tem até o microfone, ó. Rapaz, esse sonho de racha, tu deixa as coisas tudo jogadas, urubu, olha. A lona velha pegando nas coisas. Tu é doido? No Grau Pisos. Eu falei pra galera do YouTube que eu vou filmar aqui, tomando uma gelada hoje aqui. Quem quiser comprar piso aqui, ó, cerâmica é com ele. É. Ó, a cerveja lajezinha aqui, ó, né? Gelada? Verdinha, pai. Rapaz, eu tenho um negócio de umas verdinhas agora, vocês, né? Tem Brahma, não tem? Tem Brahma. Eu gosto é de Brahma. Dudu. Tu gosta da Brahma? A Brahma tá lá embaixo, eu pego ela. Mas pode ser essa Brahma por malte, né? Não, é boa. É boa ela. Ah, que móvelzinho tá bonito. Ah, que móvelzinho do homem que tá bonitinho. Esse só aí tu não quer disputar, olha. Ah, pau aí, ganha. Cadê? Qual a pequenininha dele? Quer disputar com isso aí. O Josué aí, galera. Doido, rapaz. Esses caras são gaiados. Pega aí, pô. Você pode sentar a cadeira aí, pô. Ah, que móvel do paredão do No Grau. Tocando ali, ó, só nas manhas. E nós já estamos tomando aqui um bocado. Ah, não. Chamozinho tá quietinho, ó. Vou já botar 20 conto ali no posto. Tá muito baixo, não, galera, ó. A frente chega tá alta. Eu for resolver esse negócio aqui, eu vou comprar uma mola pra GNV. Os caras já me avisaram, compra pra GNV que ela é mais resistente e deixa o carro mais alto. Porque calço já tem, né? Aí, ó, tá chegando ali, ó. Celtão chegou na área, se volta o paredão, ó. Esse aí tem coragem de botar o som, ó. Vai chegar mandando espacar o som ele. Bora, menino. Esse vai engraçado. Olha isso, seu filho chegou. Toma que o filho é teu, olha lá, ó. Marcelinho Divulgações. Pede ele pra ir buscar a Bob lá pra nós escutar ela. Ele doido pra atravessar, ó. Não, isso ali é bom, moço. Olha, você disse que ele é meio doido, ó. Ele atravessou, mas ele vai, pô. Ele atravessa. Ele atravessa, mas na hora certa. Chegou o Chimbinha. Ó, deu umas pescoçadas aí. No Grau, aumenta o som aí, No Grau. Aumenta o som, a cara dele aí, ó. Moleque de todo modelo. Com medo danado de aumentar o som. Abaixa aquela tampa ali, ó. Vou abaixar essa tampa do job. Agora o No Grau do paredão. Só ralação, xerecão, a menina só bundão. Xerecão no chão, xerecão no chão, a menina só bundão. Ei, deixa de ser vergonhoso, rapaz. Aparecendo no vídeo. Olha aí, bota o chama. Ela desce até o chão, fez umas mina loucas, então vai de ralação. Senta novinho e não para. Sobe no pique, pra saber, né? DJ cara. Aqui foi eu sozinho. É o Marcelinho lá, ó. Ei, pega lá a tua Bob lá. Pega lá a Bob lá, pega. Pra tu rachar com ele, ó. Chama. A tempestade passou. Ele esconde é tudo, aquele doido. Bateriazinha. Eu não gosto não. Agora o médico tá tocando. Carnaval hoje, menino, é sexta-feira. Olha o Celtão ali, ó. Celta do Racha. Celta do Racha aqui é o do Sival, ó. Aqui não abera pra ninguém não, ó. Não abera pra nenhum não, Sival. Botou médio. Médio. Chama, menino. Olha o Marcelinho lá, ó.
Aumenta o som que ela tá mais... A BR tá mais... Gelada que é melhor. Dá mais resultado. A Marcelinho ali, ó. Tá tomando uma já. Hã? Por que, moço? Eu tô te filmando também. Tá vendo o grupo? Então nas mães, ó. Marcelinho só ali de trabela. Começou aqui, né? Agora o dublê apareceram, ó. JF, Vi, JF, cara, tu tem muito... é pulga. Cheio de purga. O Marcelo disse que tu tem muita purga, olha lá, ó. Olha o grau ali, ó. Agora o golzão dele era papai que eu tenho. Ei, vamos andar a pé. Ô, bicho aí, ligeiro. Bora, não aumenta esse som, velho. Não, uma Cadê? pela outra, aí é uma pela outra. Cadê a miserável? Aí é uma pela outra. Bora, Marcelinho. Agora se for a cor combinado mesmo amanhã, acho que é bom. Aí a gente fica até... Bota semana, que amanhã é carnaval. Bora, os caras estão terminando aqui, ó. Se tiver estrada, é rua. Agora se for estrada, O Marcelinho vai pegar outro copo. Eita, tu pegar os copos tudo de mesmo, né? Aí porque não tem casa, não. Tá ligado na história, o V8 é aquele ali, ó. Ei, olha, ó. O cara secaram uma caixa, vou completar outra agora. Eu não quero mais, não. Eita, velho. a próxima resenha que nós vamos fazer é... Deixa eu ver. Aí, galera, ó, vai acabar o vídeo assim, ó. Como é o nome desse negócio aqui? Tico Perdigão, né? Como é o nome desse urubu aqui, moço? Ó, a imagem tá bonita, ó. Menino Tico Perdigão. Toma um negão aqui, ó. Tá. Acabei de chegar no grau piso lá, ó. A Brahma chegando aí, ó. Brahma gelada. Como é o nome disso aqui? Steak. Vixe, Maria. Steak da sardinha. Steak não é ração de cavalo, não. Steak. Esterco não, não é esterco não. É, Mini tique, né não? é de peixe. Steak de frango, menino. Bom demais. Olha, galera, olha o embolado. Meu boladinho, ó. Mas é tirar gosto ou é matar fome? Não, pra mim é matar fome, que eu não comi hoje. Tirar gosto é porra nenhuma. Deixa eu ver aí, tá assistindo o Paredão Tudo Azul aí, é? Mostra aí. Aí ele aí, ó, o GDI Surubu. Olha o GDI, só Brahma gelada, ó. Ele gosta de resenha igual Bebe, tu, ó. olha, ó. Onde é isso aí, GDI? Esse vídeo aí onde é? Ei, moleque doido. Você, olha, o cara com a Brahma ali com a cervejinha Heineken. Rapaz, ele tá na Avenida Paulista, né? Tô ligado. Bora, GDI.